que você acha que as crianças aprendem com a vitória e com a derrota? Bom, antes do início de cada jogo, nós explicamos para eles que qualquer jogo sempre vai existir um perdedor e um vencedor. Para que eles possam estar aprendendo, né, também com a derrota. Eles estarem analisando onde foi que a equipe mais errou, onde foi que a equipe, né, faltou jogar mais em equipe. Mas o importante não é porque eles perderam, o importante é que eles possam estar se socializando com os amigos, com os colegas, interagindo com os colegas e aprendendo. Vai aprender tanto na derrota quanto na vitória. E isso ele pode levar para o dia dele, o dia a dia dele lá fora. Tanto no esporte como na vida. Isso. Obrigada. O que você acha com a vitória do seu time? Ah, eu achei muito bem, porque perdi muitos gols. Depois eu fui pro gol, agarrei muito bem. A torcida gostou e é isso. Próximo jogo, estou lá no gol de novo. Muito obrigada pela sua entrevista. Por que você acha que o seu time perdeu? Porque os adversários foram melhor e pôde trabalhar mais a bola. Obrigada.